Fala pessoal, boa noite. Fazendo uma livezinha aqui de West Palm Beach, Flórida, Estados Unidos. Filmando um pouquinho pra vocês aqui na beira do canal, ó. Tava dando uma corrida agora. Parei aqui pra dar uma relaxada. Olha o tamanho desse camarada aí. Olha esse iate só, que doideira. Lindo demais. Pra lá tem vários outros, ó. Vários outros. A noite tá muito boa. Muito boa, lua cheia. Não, lua cheia não. Quase cheia. Mas tá bem claro. Uma galera andando de bike aí. E aí vou mostrar pra vocês um pouquinho aí, galera. Tô aí, ó. Todo suado. Deixa eu limpar a câmera do outro lado aqui que tá um pouco suja. Suada, na realidade. E tava aí, dando aquela corridinha. Olha aí o clima atrás, ó. Que bacana. Cidade. Tranquilo, né? Então, 360 aqui, pessoal, ó. Bem tranquila. Lá em cima, a lua. Deixa eu ver se eu consigo pegar ela aqui. Cadê? Lá, ó. Uma lua linda. Vocês estão me ouvindo aí, pessoal? Vocês estão conseguindo me ouvir direito? Deixa eu virar a câmera aqui pra vocês verem do outro lado, peraí. Aí galera, ó. Esse aqui é o calçadão na beira do canal, onde a gente corre, né? A maioria da galera corre por aqui. Aqui é o centro da cidade, ó. Aqui a gente tá falando de downtown. Olha que bacana aí, ó. Centro da nossa cidade. A sujeira aqui que impressiona, né? Dá uma olhada na sujeira da calçada aí, ó. Brincadeira, claro, né? Lá são os prédios mais altos da cidade, ó. Aquele que tem aquela cúpula colorida lá em cima, já filmei várias vezes pra vocês de lá. É o prédio do Bank of America. É o prédio deles aqui da cidade. Aqui é a rua que a gente mora, ó. Aquela ali, a Clemares. Que é a principal rua da cidade junto da Rosemary. São as duas principais ruas da cidade. E a gente mora nessa rua aí, mas lá pra dentro, né? Porque aqui a gente tá na beira do canal, ó. Estão ouvindo legal aí, galera? Quem quiser dar um joinha aí só pra ver se vocês estão ouvindo. Tô voltando pra casa agora. Voltei a dar uma corrida depois de muito tempo. Atividade física aí. Acabei deixando de lado, foquei muito no trabalho. Esqueci um pouco das principais máquinas aí, né? A mente e o corpo. Não dá pra esquecer dessa maquininha aí, porque dá problema lá na frente. Beleza, tão vindo. Ó, o Juliano, e aí, Ju? Beleza, velho? Ô, grande Ju. Manda um abraço pra turma aí. Muita saudade aí do pessoal. Em breve tamo aí fazendo um churrasco. Quero me mudar pra América. Ué, foca aí no objetivo. Traça a meta. Foca no objetivo aí. Planeja bem, minimiza os riscos e bola pra frente, né? O negócio é não deixar só no sonho, galera. Não dá, a vida é uma só e a gente precisa fazer isso nessa vida, né? Claro, tudo bonitinho, tudo dentro dos conformes, como manda, né, o gabarito, não fazendo nada errado sempre. Mas a partir do momento que se tem esse desejo, aí é uma questão de planejar, né? Tomar a decisão certa e prosseguir em frente. Não dá pra parar, não. Não dá pra parar no tempo. Aí, Juliano, tu tá na escuta aí? Olha essa criança aí na frente, ó. O cara subiu ela, deixou ela nas alturas, olha aí, ó. E colocou essa criança aí atrás, olha que top. Ainda botou umas luzinhas aí por baixo, ficou. Cara, ficou show de bola. De boa. Essa caminhonete é do pessoal da Jet Ride, que é eles que alugam esses jet skis lá do outro lado, lá eu já mostrei pra vocês. A gente já filmou pra vocês nesse restaurante, a gente vem em seguida aqui. Abração pra todo mundo aí. Certo, Juliano, valeu, irmão. Manda um abraço pra turma aí, estamos esperando vocês aqui em casa, viu? E aí, galera, olha esse restaurantezinho, a gente já fez várias filmagenzinhas aí. Até a última vez rolou um sapo no braço da Camila, vocês lembram dessa história? Aqui estão as bikes pra alugar. Tá? Aí, ó, bota o cartãozinho ali naquela maquininha. Tira, aliás, nem é na maquininha, esse aqui é na própria bike, ó. Aqui, ó, digita o código dela aqui.
já era. Aqui ficam as bikes, então. Aqui é o barzinho que eu falei pra vocês, ó. É. Outro conceito de picape, total. Top, nas alturas, né? Aqui eles adoram essas picapes altas, assim, show de bola. Aí, galera, ó, somzinho rolando. Galera, mó climão lá dentro, ó. Esse barzinho é tão legal que chega a ter aquelas máquinas de fliperama lá dentro. Show de bola. País abençoado. Cara, com certeza, velho. Com certeza. Estados Unidos da América é top, viu? Hoje eu ainda fiz um vídeo aí. Quem quiser dar uma olhada no YouTube lá, viu? Acabei de postar. Olha aí, ó. Olha o orgulho lá, ó, estampado. Pra todo canto tem isso aí, galera. Ó. Tá? American flag. A bandeira americana pra todo quanto é lado. Isso é muito legal. Que legal. Tô dando uma lida nos comentários aqui rapidamente. É isso aí, galera. Isso é o West Palm Beach. Cidadezinha maneiríssima. Super aconchegante, tranquila. Ao mesmo tempo é uma cidade grande. Mas não tem aquele trânsito maluco, sabe? Não tem aquela doideira de cidade gigante, né? Ela é uma cidade grande. Mas tem esse climão aí. Olha ali, ó. Tem uma amiga ali cantando. Sonzinho maneiríssimo. Aí, ó. Filmar pra vocês rapidamente atrás de mim aqui, discretamente, olha só. Ali, dentro desse carro, ó. Tem um camarada dentro do carro, carro ligado. Ele tá ali falando no telefone, bem tranquilo. É, coisa que a gente, pra fazer isso no Brasil, é surreal, né? A gente não conseguia. Era uma utopia querer fazer isso, ficar parado dentro do carro. Falando no telefone, as pessoas te taxavam de maluco, né? Olha aqui, galera, deixa eu tirar minha cara daqui, vamos botar de novo aqui, filmar pra frente. Olha aí, ó. Olha que maneiro, ó. O cara tocando um pianinho, sereno. Esse barzinho a gente já filmou pra vocês aqui, ó. Tem umas mesinhas aqui fora. Quem gosta de uma gelada, bota geladinha aqui, ó. E fica aí, na paz, tranquilíssimo. Curtindo o clima na beira do canal. Acabei de filmar pra vocês lá, ó. Canal de West Palm Beach. Só quero esperar ela começar a tocar, ela começar a cantar e ele tocar aqui. Vou dar uma filmadinha só pra você. Olha aí, galera. Ela vai ficar famosa, ela vai aparecer no Mudamos pra América. Olha que top, galera. Olha só que legal. Lá dentro rolando futebol americano, ó. Olha que bacana. Olha aí. Top. Se eu conseguisse descrever pra vocês, pessoal, a brisa que tá aqui agora, seria muito legal. Mas é difícil, né? Tá rolando uma brisa aqui, galera. Top demais, top. Dá vontade de pegar e colocar aí, ó, as coisas aí nessa mesinha. Pedir um drink aí e ficar de boa. Só curtindo a sonzeira deles, olha que legal. Pô, conheceu 12 estados e 17 cidades. Faltou o West Palm Beach, então, né, Jó? A próxima aí, tá convidada a conhecer a cidade aí. Em breve também nosso business vai estar aberto, a gente vai divulgar pra todo mundo aí o nosso endereço. Vamos fazer questão de receber vocês aí. E vocês vão ser muito bem recebidos. Olha lá, eu já mostrei, vou mostrar de novo. Olha quem tá lá em cima, tremulando. American flag. Olha lá, galera. Top demais, né? Continuar minha caminhada aqui, pessoal. Quem quiser continuar acompanhando a gente aí, vou ver se eu mostro mais alguma atração. Vou passar na frente de outros barzinhos agora. Beleza? Olha aí, top, ó. Fica a dica aí. Quem quiser, pede no privado aí. Eu passo o contato desse barzinho aqui. Fica perto de casa. Fica na rua de casa aqui. Aí, que top. Legal, né? Bacana, galera. Vem comigo. Que nem dizia o cara aquele do programa na TV lá no Brasil. Vem comigo. Aí, ó. O típico barzinho americano, né? É o Bradley's. Tá aí, galera, ó. Bradley's desde 1984. Os caras estão nessa vibe aí, ó. Top, né? Life Tunes, Forever Friends, Island Vibes. Esse é o nome dos caras. Legal. A cidadezinha aqui é muito legal, pessoal. Muito legal. Foi uma surpresa muito grata pra gente, como a gente já falou em outros vídeos aí. A gente não escolheu West Palm Beach, o West Palm Beach que nos escolheu, né? A gente, em princípio,
quase foi para Aventura, depois a gente foi quase para Sunny Isles, depois a gente foi subindo quase Boca Raton. Já contei essa história para vocês em um vídeo lá no YouTube, né? E aí acabou que o West Palm Beach nos escolheu, né? A gente fica aqui uma hora de Miami, uma hora e meia de Miami, depende do trânsito aí. E... pô, acho muito legal esse carro. Porsche Macan, top. E, mas no fim a gente acabou vindo para cá, né? Porque a cidade aí nos encontrou. E foi um encontro muito grato. A gente só tem a agradecer. O West Palm Beach é top. Vamos lá, eu vou pegar uma outra ruazinha agora aqui, galera. Olha o grafitão aí, ó. Quem manja, quem curte. Olha que legal, ó. Street Art. Olha que top. Muito legal, muito legal. E a cidade refletindo no óculos lá, ó. Deixa eu dar um zoom aqui pra vocês. A cidade de West Palm Beach refletindo nos óculos. Legal, hein? Vamos prosseguir aqui, galera. Nosso business quase saiu nessa rua aqui. Quase, quase, quase. A gente tá duas quadras pra lá, pro sul, né? Mas não, a gente não conseguiu pegar a loja que a gente tentou pegar ali. Então, por um detalhe, e depois quase outra loja no final dessa rua. Já mostrei pra vocês lá também, na frente de um shoppingzinho que tá saindo ali. Um shoppingzinho não, um shopping, né? Que aqui eles não chamam de shopping, né? Aqui é o shopping, tem outro significado. Aqui eles falam mall, né? São os malls. Vou perguntando aí, galera. Vamos mandar uma... um salve aí, um alô pro Mudamos pra América. Aproveitar que eu já fiz a minha corrida aí, já cansei pra caramba, tava muito tempo parado. E agora eu vou voltar caminhando pra casa, a gente pode bater um papo aí, tirar algumas dúvidas, enfim, curiosidades. Olha aqui o Street Art de novo, ó. Isso tem por tudo quanto é canto na cidade, galera. Olha que lindo, ó. E lá tem outro, a pena que tem um lixo lá, mas tem uma sereia muito bem grafitada. Eu me amarro Street Art, eu sou amarradão. Inclusive tem uma arte do Cobra aqui, naquela esquina ali, ó, tem uma do Cobra. E lá, mais pra lá, nessa rua, que é a nossa rua, também tem outra. Tem outra arte do Cobra, pô, muito legal. Chega a ser meio que orgulho, assim, ter uma arte, né, de um brasileiro tão conhecido no meio, né, da galera aqui em West Palm Beach. Duas, né? Olha esse barzinho recém-inaugurou. Vários esportes aí. Vários esportes. Aqui na rua tá rolando um sonzinho, acho que dá pra ouvir, do futebol americano que tá rolando lá dentro. Vamos lá. Fala algo que possa convencer minha esposa que a América é melhor pra se morar. Puts, cara, o que eu vou te dizer, viu? É uma questão muito pessoal, né? Muita gente mora no Brasil, acha melhor que aqui. Eu não sou o cara mais indicado pra dizer. Pra nós aqui é melhor, mas não. É difícil, né, ter esse poder de persuasão, eu não tenho, infelizmente. Mas é a opinião de cada um aí, né, galera? Uma pena, tenta convencer ela aí. Tenta convencer ela. Pô, me conta aí como é que ficou, beleza? Para morar aí, cachorros são bem aceitos pelos prédios de... Sim. A grande maioria das lojas aqui da nossa cidade são pet friendly, né? Eles aceitam. E tá cada vez mais comum. Aqui, pessoal, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Ainda tá pra alocar. Aqui, ó. Ainda tá pra alocar, tá? A gente quase alugou esse espaço aqui. Só que era muito grande. Muito grande. Ia ter uma reforma muito grande também. Reforma proporcional. Tinha um estúdio de dança aqui um tempo atrás. E aí a gente acabou desistindo. Então, esse lugar aqui quase foi nosso. De qualquer maneira, a gente já tá passando por isso aí, ó. Tá tendo uma grande reforma aqui nessa rua e pra nós vai ser uma dor de cabeça. Mas enfim, sobre os cães aí, né? Os pets são bem aceitos, sim. Alguns condomínios não aceitam, claro. A grande maioria deles aceitam. E tudo aqui é FII, é taxa, né? Pagamento extra. Eles cobram uma taxinha aí por pet, né? Além das vacinas e tudo mais. O que é justo, né? Se não virar bagunça. Não vira bagunça, né? Daí já viu. E é isso aí, galera. Essa aqui é Climares. Eles estão reformando toda a rua. Estão botando os ladrilhozinhos. Ela vai até agora lá à beira do canal, de onde eu vim caminhando. Então essa é a Climares. Climares Street. E pra quem lê na primeira vez, vai ler Climates, né? Tá lá, ó. Desculpa, pessoal, meio ofegante ainda, né? Dei uma corridinha top aí. Aqui, galera, ó, Duffs. Quando vocês encontrarem qualquer Duffs aí na Flórida, ó.
tá? Podem entrar, que é top. Uma comidinha maneira, aquela comidinha de boteco. Muito bacana, rola um shopping também. É bem legal. Então, o que eu tava dizendo pra você sobre pets é isso, né? Dá pra aceitar, eles aceitam sim. A grande maioria dos condomínios aceita. Olha o GTzão aí. Ronco. Lindo. Vem. Top. GTzão. E eles estão reformando toda essa rua, eles estão deixando que nem aqui, ó. Vocês estão vendo que tem uns ladrilhozinhos aí, ó. Eles vão deixar toda ela assim. Eles começaram a reformar faz pouco tempo. Aqui, pessoal, eu tô parado no sinal porque, né, motivos óbvios aí. Daria pra atravessar, não vem carro, né? Mas a gente sempre evita, né? Sempre evita. Olha o Duffy's aí, ó. Hoje é segunda-feira, tá light, né? Normalmente eles bombam aí no final de semana e tal. Então é de boa. Top, ó. Essa é a Clematis Street. Lá o Nikos, que é uma pizzaria que rola aí. Uma pizzinha estilo, enfim, nova iorquina, né? Aquela pizzinha tradicional. Aqui mais bike, ó, galera. Mostrei pra vocês lá embaixo no canal. Mais bike aí pra alocar. Só coloca o cartãozinho ali, digita o código dela e pega a sua bike. Caixas eletrônicas, ó. Eu vou mostrar mais pra cá pra vocês. Olha que bacana aí, ó. As lojinhas. Lojinhas de bebida, né? As liquor store. Segunda-feira tá fechada, mas normalmente tá aberta. Ó, galera, eu queria mostrar aquilo lá pra vocês, ó. Olha que sinistro. Tá? Caixa eletrônico no meio da rua. No meio da rua. Esse aqui é o Roxy's, um bar irlandês muito bacana, enfim, escoladão aí, ó, gigante. Esse é o Roxy's, tradicional aqui da cidade também. Tem o ponte da galera aí, e esse café aqui tá virando ponte também. Passei agora há pouco, tava lotadaço. Fica uma galera meio descolada, que enfim, né, não tem office, vem pra cá fazer o office. Trabalhar com criptomoeda e tal. Lá tá rolando as cotações, tá vendo lá? A galera vem dar uma minerada aí, ó. Não sei se dá pra ver direitinho, deixa eu ver se eu consigo pegar lá dentro. Tá lá, ó. Tá vendo lá? Então os gráficos. A galera tá dando uma minerada aí. Dando uma catada, né, nas criptomoedas e tomando uma gelada, né? Que ninguém é de ferro, tá calor pra caramba aqui. E é uma raça muito gente boa essa galera aí, muito gente boa. Muita gente boa, tá lá, ó. Uma sacada legal dos caras. É o único bar, barzinho, barra, enfim, eles fazem algumas reuniões, dão treinamento, que tá sempre bombando de segunda a segunda aqui na cidade. Os caras deram uma sacada muito legal, muito legal. Aqui tem o Jim Jones. Aqui tem um hambúrguerzinho top também. É isso aí, galera. Olha que, vamos dizer assim, tranquilidade, né? Tem, ó, um barzinho top lá dentro, que rola um sushizinho, ó. Rola um sushizinho aqui. É uma tranquilidade, galera, uma tranquilidade. A gente mora aqui no final da rua. Tô aí com meu celularzinho na mão, filmando pra vocês. É, ali é o prédio da prefeitura, onde eu já filmei algumas vezes, né? Com a documentação do nosso business. Questão dos permits, ali é a biblioteca pública. E aí tem o brother fazendo uma bateria nas latas de tinta, né, tradicional aí. Não sei se eu acho que é meio americano essa parada também, porque em Nova York a gente vê muito, São Francisco. E sempre tem um maluquinho também puxando o som ali pra levantar uns trocados. A gente sempre procura dar uma ajuda, né. Aí, ó. Top. Vou te dizer que esse aí tá meio devagar, já vimos mais fera. Tá, né? Hey bro, God bless you. Aqui tá rolando uma reforma. Coming soon. Aqui é a nossa biblioteca pública. Isso aí, pessoal, isso aí.
tranquilidade. Esse barzinho aqui ficou muito legal, já mostrei pra vocês outras vezes, ó. Olha que top lá dentro. Sorry, I'm in a call, man. Sorry about that. Sorry. Ó, esse aqui. Aqui rola um barzinho orgânico também. Aqui rola a biblioteca pública, tá a entrada ali. Tem várias cidades aí que tem homeless, né? Não é diferente aqui. Aí, ó. Liquor store. Os caras passam às vezes pela gente, me perde uma graninha, mas de boa. Não tem muito estreado, não. Isso aí, galera, ó. Onde é? Bom, galera, a gente tá aqui em West Palm Beach. West Palm Beach, na Flórida. Pra quem não conhece, joga no Google aí. Joga no Google Images, vocês vão ter uma noção de quanto a nossa cidade é bacana, é bonita. É uma cidade grande, eu sempre falo, é uma cidade grande barra cidade do interior ao mesmo tempo, porque ela é uma cidade que tem muito escritório, muita gente trabalha aqui. E é um dos três terminais do Brightline, que é aquele carinha lá, ó. Tá? Esse é o principal trem da Flórida, aqui do sul da Flórida, né? Claro, hoje é o Brightline, porque a gente tem o Tri-Rail e ainda tem o Amtrak. E esse aí, o principal trem, é aquele famoso trem que vai ligar Miami a Orlando em breve. Eles já estão construindo. E é esse carinha aí, ó. Então, West Palm tá virando um grande polo, né, econômico aqui da região. Junto, claro, com Fort Lauderdale, que já é, né? Um grande polo econômico aí. Tá virando também porque vai sair a linha em breve para Orlando. E muita gente que tem casa em Orlando vai pegar uma prainha vindo de trem para cá. E que para nós vai ser ótimo. Para a gente que tem business aqui vai ser ótimo. E o nosso business é pertinho da estação. Para nós vai ser ótimo. Então a galera vai ter casa em Orlando. Vai pegar o Brightline aqui. Vai curtir um dia na praia. 2 dias na praia, vai alugar um hotelzinho aqui, enfim, e volta pra Orlando, né? Então vai ser muito legal, galera. Brightline vai dar um up aqui na cidade. Já tá dando, né? Já sentiu isso. Já tá dando. Vou mostrar pra vocês a outra arte do cobra. Lá atrás eu mostrei pra vocês, né? Que é... A gente tem duas aqui na cidade. Pelo menos eu descobri duas até agora. Eu não sei se tem mais. Essa aqui é outra arte do cobra, fica aqui perto de casa, que é aqui, ó. Olha que top. Essa aqui é bem famosa, se você jogar no Instagram cobra aí ela vai aparecer, ó. Olha que top. Olha lá o Einstein, né? Esse mundaréu de cores aí. Ah, tá lá a assinaturinha dele do cobra, ó. Do lado do nosso amigo lá. Tá aí o cobra, ó. Muito legal. Aqui já tá rolando uma bandinha. Aqui começa os barzinhos da cidade, as casas noturnas. Ó, tá rolando uma bandinha aí. Alguém perguntou dos pets aí, né, galera? Então, ó, olha lá, ó. Olha os dogão lá, que massa. Rolando um somzinho, olha os dog aí. Que top essa raça, né? Ó. Os dogão de boa. É muito legal, né? Ô, pessoal, queria agradecer a vocês aí mais essa troca de ideias, né? Poder acompanhar um pouquinho aí da nossa cidade, mostrando pra vocês aí. Assista o nosso último vídeo lá no YouTube, onde a gente fala, não venho para os Estados Unidos, não venho para os Estados Unidos. Se vocês assistirem lá, vocês vão entender o que eu tô querendo dizer com isso, tá? Não tomem conclusões precipitadas antes de assistir o vídeo lá. E aí deixem seu comentário lá. Vamos ver se vocês concordam com o que eu vou dizer lá no vídeo. Tá? Então, é isso, galera. Vamos ficar por aqui. Vou tentar deixar salva essa live aí pra vocês. E vamos nessa. Beleza? Até a próxima. Fique com Deus. E até mais.